foi feito aqui a transplante da cebola. Cebolinha. Olha o que nasceu aqui no canteiro da cebolinha. Aqui eu deixei. E ele tá evoluindo. Pé de milho já tem boneca para dar o milho. Esse coentinho aqui já está maiorzinho, já que ele está em ponto de colheita. Esse aqui acabou de ser plantado.